Vamos começar. Fala galera, boa noite, belê, como estamos? Diga alguma coisa, como é que tá o áudio, como é que tá o vídeo? Gente, vamos só esperar mais uns 3 minutinhos para ver se chega mais alguém. E aí já a gente começa. Estamos apenas com 15 pessoas presentes, né? Então, só esperar mais uns 3 minutinhos aí e a gente começa a nossa brincadeira de hoje. Ó, avisem seus colegas de turma que já começou a aula. Vitor está na área, boa noite, Vitor, Heloísa,
Gabriele, Juliana, Joanderson, Thaisa, boa noite, galera. Daniele está na área, Bicho também. É, tá todo mundo chegando aí, aos pouquinhos a galera tá chegando, né? Agora, uma curiosidade, por que Bicho Baruel? Não entendi, mas tudo bem. Nome online, ó, legal. Bom, meus queridos, então vamos começar, né? Já se passou 5 minutos, já deu tempo do pessoal entrar. E como eu já tinha falado antes com vocês, galera, essa fase inicial a gente está fazendo uma espécie de nivelamento, né? Estamos juntando aqui, começando a trabalhar alguns conceitos básicos, que é para a gente começar e entrar legal de sola em cinemática e depois em dinâmica. Então, hoje, gente, a gente vai conversar um pouquinho sobre notação científica. Gente, quem é que sabe o que é notação científica? Coloca aí nos comentários para mim ver. Quem que sabe o que é? Vamos lá, quero ver, cadê? Vitor Manuel, me peça para explicar. Mas eu estou pedindo exatamente isso, rapaz. Muito bem, Maria Fernanda. Maria Fernanda aqui foi a primeira que eu vi aqui que se aproximou. Ela disse que é uma forma de escrever números muito grandes, números grandes, mas não somente números grandes, números pequenos também. Porque, por exemplo, vamos imaginar que nós vamos imaginar que a gente vai fazer algumas contas. Dentre essas contas, vamos imaginar que a gente tenha que fazer, por exemplo, deixe-me ver, deixa eu botar aqui, 5, aí deixe-me ver, 973, mais um pontinho, 600, mais outro pontinho, aí deixe-me ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos lá. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ponto. 1, 2, 3. Ponto. Continua aqui embaixo, ó. 1, 2, 3.
5, 6. Pronto. Termina aqui, ó, vírgula 00. Se eu tivesse que multiplicar esse número absurdamente grande, tão grande que não deu para ficar numa única linha, eu tive que botar na linha de baixo, e digamos que eu tenha que multiplicar ele, vou botar aqui um sinal de vezes, multiplicar por um número muito, mas muito pequeno. Por exemplo, 0, deixa-me ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Continua na outra linha. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aí vem 16, 0, 21. 16, 0, 21, 76, 48, 7. 76, 48, 7. Se eu tivesse que multiplicar esse número extremamente grande por esse número extremamente pequeno, note que é uma coisa muito trabalhosa. Tanto é que, o número ali não deu em uma única linha. Todos dois eu tive que quebrar a linha. Então, é muito inconveniente, é muito trabalhoso. Então, eu tenho que encontrar formas de poder trabalhar com esses números muito grandes e números muito pequenos de maneira mais prática, mais fácil, para facilitar a nossa vida. E notação científica tem exatamente essa função, em nos ajudar a trabalhar com números extremamente grandes e números extremamente pequenos. Só a título de curiosidade. Só a título de curiosidade. Esse primeiro número grande aqui, ó. Esse primeiro número grande aqui, só para vocês terem uma ideia, esse primeiro número grande aqui nada mais é do que a massa do nosso planeta Terra. Em quilogramas. Em quilogramas, essa é a massa do nosso planeta. E esse outro número aqui, extremamente pequeno, só para vocês terem uma ideia, ele é a carga elementar aproximada de um elétron que ele está em Coulomb. Não se preocupe com isso. Quando a gente estiver estudando eletromagnetismo, a gente vai aprofundar um pouquinho mais nisso aí. Vai entrar um pouquinho mais nisso aí. Mas, só para vocês terem uma ideia, números grandes, números muito pequenos, muito grandes, difíceis de trabalhar. Notação científica chega para nos ajudar nisso aí. Então, gente, como é que eu expresso esses números extremamente grandes e esses números extremamente pequenos em notação científica? Existe uma regrinha para a gente expressar esses números grandes. Primeiro, eu quero que vocês deem uma olhada nessas cinco opções aqui. Letra A, 2,7 vezes 10 à sexta. Letra B, 27 vezes 10 à quinta. Letra C, 0,27 vezes 10 à sétima. Letra D, 2,7 e elevado à sexta. E letra E, 2,7 vezes 10 à sexta, só que em vez do X, com um pontinho. Gente, alguém, por favor, coloque aí nos comentários e me diga, nessas opções que estão aqui, quais delas são notação científica e quais delas não são notação científica. Coloque aí nos comentários que eu quero ver.
Matheus está colocando aqui que é letra A e letra E. Mas letra A e letra E são notação científicas ou não são? Eu quero que vocês me digam isso. Aqui tem notação científica e tem coisa que não é. Quero saber quem é e quem não é. Beleza, a galera está comentando aqui. A Daniele disse que é letra D. A e E. Ok, o Vitor, A, B e C. O Alan disse que é letra A e letra E são, o resto não são. Letra A e letra E são e o resto não são. Olha só. Rodrigo diz que D não é. Muito bem. Ok. Tranquilo. Já deu para ter uma noção aqui. Primeiro, gente, vamos ver aqui a definição do que é notação científica e do que não é notação científica. Olha só, uma notação científica, ela é dada por um número N que multiplica e esse número N, só lembrando aqui, ele é um número real, viu? E ele multiplica um número de base 10. 10 elevado a um N minúsculo. Para não confundir, eu vou trocar esse N maiúsculo aqui por um M. Só para não confundir. Então, por definição, notação científica, basicamente é isso aqui, onde essa letra M é um número real. E esse número real, ele é M. Ele é maior, M é maior que 1, e M, ele é menor que 10. Então, primeira definição, a gente tem que ter em mente que esse número que está multiplicando aqui, que é um número real, ele tem que ser maior do que 1. Tem que ser maior do que 1. E ele tem que ser menor do que 10. Tem que estar dentro desse intervalo para ser notação científica. Ele tem que ser multiplicado por um número de base 10 elevado a um expoente inteiro. Tem que ser um expoente inteiro. Satisfez esses requisitos, é notação científica. Não satisfez esses requisitos, não é notação científica. Só uma correçãozinha, gente. Aqui. Na verdade, esse M, ele pode ser maior ou igual a 1, viu? Mas nunca igual a 10. Sempre menor do que 10. Maior igual a 1 e menor do que 10. Beleza. Tranquilidade. Show de bola. Então, essa letrinha aqui, ó, esse número que eu chamei de M, ele é o que nós chamamos de mantissa. Ele recebe um nomezinho e chama-se de mantissa. Beleza. Então, e esse Nzinho aqui, o expoente, é o que nós chamamos de ordem de grandeza. Isso aqui é uma definição formal. Então, analisando essa definição formal, que nem é tão formal assim, não posso nem dizer que é formal. Se João Alex estiver assistindo e me ouvir dizer que isso é formal, ele tem um troço no coração. Mas a definição básica é essa, gente, ó. Um número, a mantissa, menor,
aliás, maior ou igual que 1 e menor do que 10. Beleza? E aqui tem que ser a ordem de grandeza, tem que ser realmente aí o número inteiro. Então, gente, vamos analisar. Com base nessa definição aqui, vamos analisar a letra A. Vamos observar aqui a mantissa da letra A. Aqui a mantissa da letra A. Ele é maior ou igual a 1 e menor do que 10? Sim ou não? Olha, sim, é 2,7. Beleza, primeiro requisito. Segundo requisito, ele está multiplicando por uma base 10. O número de base 10 elevado a uma ordem de grandeza, que é um número inteiro. O número é inteiro? Sim, é inteiro. Então, isso aqui é notação científica? Sim, é notação científica. Quem diz que letra A é notação científica, acertou. Letra B, vamos lá. Analisando primeiro a mantissa. A mantissa, ela é maior ou igual que 1 e menor do que 10? Não, não é menor. Ele não é menor do que 10. Ele é maior do que 10. É 27, ó. Então, isso aqui não é notação científica. Letra C. Vamos analisar a mantissa novamente. É maior ou igual que 1? Não, não é. É menor que 1. Então, não é notação científica. Letra D. A mantissa. Ele é maior ou igual que 1 e menor do que 10? Sim, ele é maior ou igual que 1 e menor do que 10, é 2,7. Agora, esse Ezinho aqui é que me deixa com a pulga atrás da orelha. É ou não é, gente? Sim, gente, é notação científica, sim. Só que esse Ezinho maiúsculo aqui, ó, ele é utilizado em dispositivos eletrônicos, como calculadoras científicas, calculadora normal e outros dispositivos eletrônicos. Então, esse Ezinho aqui, ele simboliza exatamente a multiplicação por um número de base 10. Então, de fato, esse aqui é sim notação científica. E letra E, é notação científica? Vamos ver a mantissa. A mantissa tá ok? Tá ok. Ela é maior do que 1 e é menor do que 10. Ela multiplica um número de base 10 elevado ao número inteiro? Sim, ela multiplica um número de base 10 elevado ao número inteiro, que é o 6. Então, ele é, sim, uma notação científica. Existem essas formas aqui. Então, deixa eu apagar aqui só para dizer um negócio a vocês. Não, não vou apagar, não. Vou deixar aqui mesmo. Então, de fato, letra A é notação científica. Letra D é sim notação científica. E letra E é sim notação científica. Então, essas formas que estão aqui para representar uma notação científica, elas estão corretas. É a forma correta de se representar. Porém, o que é mais comum, o que é mais comum a gente usar é essa daqui e essa daqui. São as formas mais comuns de se usar notação científica. Porém, essas que eu marquei aqui, a letra D também está correta. Viu? Só em uma informação. Mas, professor, e a letra B e a letra C? Não é notação científica. Sim, realmente, ela não é notação científica. A letra B e a letra C, ela expressa um número em notação exponencial. Ou seja, qualquer coisa diferente dessa definição aqui, se é multiplicado por alguma coisinha elevada a outra coisa diferente disso aqui, então, é uma notação exponencial. Para ser notação científica, tem que satisfazer todos esses requisitos aqui. Beleza, tranquilão, show de bola. Dúvida, pergunta, curiosidade, dor, angústia, desespero. Falem agora ou calem-se. E aí?
ok. Daniele disse que tá ok, né? Então, beleza, vamos passar para frente. Já que a galera tá dizendo que tá ok. Unieri, Alan. Que é isso, Beatriz? Dor e angústia? Qual é? Vamos lá, vamos lá. Voltando aqui a nossa conversa, o nosso bate-papo. Vamos lá, deixa eu apagar aqui. Então vamos lá, vamos continuar aqui no nosso bate-papo. Gente, agora eu quero que vocês façam o seguinte. Eu vou botar dois números aqui no quadro e eu quero que vocês transformem esses números em notação científica. Por exemplo aqui, letra A. Primeiro número, vamos lá, 6, 5, 9, 0. Aí vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá bom não. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza. Eu quero que você transforme esse número aqui, ó, em notação científica. Agora, rapidão, coloquem nos comentários aqui. Eu quero que vocês botem isso aqui em notação científica. Na hora que vocês estiverem digitando aí, é só você colocar a expressão do número que você quer, multiplicando o 10, chapéuzinho, e o índice. Aqui vem o índice. O índice que você coloca o que você quiser. Beleza? E o índice? Coloque aí nos comentários. Converta isso aqui em notação científica. Outra aqui que eu vou colocar na letra B. Vamos ver aqui. 0, agora um número muito pequeno. Deixe-me ver aqui. Quantos zeros eu vou botar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, é. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deixa eu ver. Eu boto mais um. Vou botar mais um mesmo. Fecho de 10 zerinhos aqui e boto aqui o número 16. Beleza. Transforma em notação científica, galera. A Stephanie colocou aqui 6,59 vezes 10 a 15. A Stephanie. A letra está pequenininha. Bom, como foi a primeira que colocou, eu vou botar aqui a resposta dela aqui. 6,50... Deixa eu ver, a letra está pequenininha aqui. 59 vezes 10 elevado a 15. É 15, né? 15, né? Elevado a 15. E a letra B... Quem concorda e quem discorda? O Matheus disse que a letra B é 1,6 vezes 10 elevado a letrinha pequena, a menos 11. Quem concorda e quem discorda? A Stephanie disse que é menos 12. A Stephanie não concorda. E aí, galera? Quem está certo e quem está errado? O Alan, 10 elevado a menos 11. Ah, a Stephanie corrigiu aqui. Beleza, gente.
Não tem mistério. Pegou um número grande? Pegou um número grande, ó. Lembra do que a gente viu lá com transformação de unidade? Olha só. Não está aparecendo, mas tem uma vírgulazinha aqui, não tem? Vamos contar? Vamos lá, vamos pular a vírgulazinha, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, a vírgula vai ficar aqui. Por que que a vírgula tem que ficar aqui? Porque a mantissa tem que ser maior ou igual a 1 e menor do que 10. Então, vai ficar 6,59 vezes 10 elevado a 15, porque você deu 15 pulinhos. Beleza, tranquilo, sossegado. A mesma coisa, gente, ocorre com esses números muito pequenos. Agora, para o outro lado, você vai correr agora, ó. Vamos contar mais uma vez, vamos pular a vírgulazinha, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vai ficar aqui a vírgula. Mais uma vez, por que que vai ficar aqui? Porque a mantissa ele tem que ser menor ou igual a 1, aliás, maior ou igual a 1, e menor do que 10. Então, vai ficar 1,6 vezes 10 elevado a 11, menos 11, viu, gente? Menos 11, sinal negativo, porque nós estamos trabalhando com um número absurdamente pequeno. Então, menos 11, o expoente ele é negativo. Dúvida, pergunta, tranquilidade, sossego total. Ei, outra coisa, não esqueçam de botar um joinha aí nessa aula, né? Pelo amor de Deus. Não esqueçam de marcar aí um joinha. Ok. Vamos continuar. Então, gente, vocês com esses dois exemplos aqui, eu mostrei a vocês como é que a gente transforma um número vamos botar aqui entre aspas, um número comum, entre aspas, a gente converteu em um número em notação científica. Beleza? Então, vocês observem que não tem muito mistério, não. Então, o que é que vai acontecer? Eu vou botar para vocês, assim que terminar essa aula, eu vou botar no grupo de WhatsApp de cada turma, eu vou colocar um material referente a isso e nesse material vai ter uns exercíciozinhos para vocês irem praticando, brincando aí, aqueles que, enfim, precisarem treinar um pouquinho mais. Ok? Deixe-me ver do que é que eu estou esquecendo a respeito desse assunto. Acho que não estou esquecendo muita coisa não, né? O que a gente precisa agora ter em mente, gente, é como que a gente pode trabalhar com esses números em notação científica. Né? Então, vamos lá. Parece que a tela está congelando aqui. Como é que está a imagem aí, galera? Coloca aí. Beleza, não está congelando não, né? Beleza. Então, vamos trabalhar agora, gente, com operações... Vou botar aqui OP, operações com notação científica. Vamos começar agora com a multiplicação. Como é que eu faço para multiplicar números em notação científica? Vou colocar aqui dois exemplos. Letra A. Vamos imaginar que eu tenho 1,4 vezes 10 elevado a 3. Não vou botar um número grande, não. A 3. Esse aqui vai multiplicar, deixa eu ver, 3,1
3,1 vezes 10 elevado a 2. Pronto, a 2. Não vou botar números grandes, não. Gente, como é que eu faço para multiplicar esses dois números que estão em notação científica? Estão expressos na forma de notação científica. Como é que eu faço para multiplicar esses dois números? Quem tem ideia? Vamos lá, quem tem ideia? Coloca aí no comentário. Como é que eu faço? Quem tem ideia? Vamos. Estou esperando, vamos lá. Matheus falou que multiplica base e somos expoentes. Beleza, ele está falando do número em base 10. E a mantissa, Matheus? E aí? E aí? O Alan já botou aqui 4,34 vezes 10 a quinta. E pergunta se seria assim. Sim, gente, seria isso, seria exatamente isso. Seria exatamente isso. Agora uma pergunta simples. Aliás, vou perguntar daqui a pouco, mas vamos lá. Para quem não sacou, vamos lá. O que é que você vai fazer em operações com números na forma de notação científica? Você vai fazer que nem Jack o Estripador, você vai por partes. Né? Primeiro, vamos trabalhar aqui com os números de base 10. O que a gente vai fazer? Vamos multiplicar os números de base 10. Então, 10 à terceira vezes 10 ao quadrado. 10 ao cubo vezes 10 ao quadrado. Potência de mesma base. O que é que a gente faz? Repete a base, 10. E o que é que a gente faz? A gente soma os expoentes. A gente soma os expoentes. 3 mais 2, 5. Belê, tranquilo. Agora, e as mantissas? As mantissas, a gente efetua a multiplicação normalmente. 1,4 que multiplica 3,1. E a resposta que o Alan deu está correta. Realmente vai ser o quê? 4, cadê? Deixa eu ver, a letra está pequenininha. 4,34 vezes 10 elevado à quinta. Então está completamente correto, Matheus. Aliás, Alan. Ok. Beleza, tranquilão, galera. E sempre, ó. Deixa eu ver aqui quem foi. Ó, o Cezão já está na área. César já está na área aí. Aí o Matheus disse aqui, ó, não passar de 9. Essa é uma observação interessante. Olha só. Se a questão pedir para vocês que a resposta ela seja dada em notação científica, sim, vai ter que atender aos parâmetros da definição para notação científica. Então vai ter que ser menor do que 10, presta atenção, não é que tem que ser 9, é menor do que 10. Então pode ser, por exemplo, um número qualquer, 9,75. Tá correto? Tá, porque é menor do que 10, entendeu? E tem que ser igual ou maior que 1. Então tem que atender isso aqui para que seja notação científica. Então a resposta de vocês vai ter que ser em notação científica. Agora, se a questão não exigir isso,
você pode colocar a resposta em notação exponencial. Agora vem a pergunta. Se acontecer de ter uma questão que a gente vai trabalhar com ela, e vamos ter exemplos daqui a pouquinho, a questão pede a resposta e dá o mesmo valor nas opções, tem tanto em notação científica como notação exponencial. O que é que eu posso fazer? Você marca a opção que você acha correta. Se você acertou, beleza, bico calado. Se você marcou uma e errou, entra com recurso. Porque vai ter duas opções corretas e não pode. Sacaram a ideia? Sacaram a ideia? Agora eu quero que vocês façam o seguinte. Gente, ó, sem utilizar a calculadora. Não pode utilizar a calculadora. Vamos lá. Vou botar esse exemplo aqui. 2,5 vezes 10 elevado a menos 8, que vai multiplicar 2,3 vezes 10, deixe-me ver, elevado a 6, a sexta potência. Me diga uma resposta aqui, ó. Sem usar calculadora, no braço. E lembrando que eu quero a resposta em notação científica. Viu? E lembrando a definição de notação científica. Por definição, a mantissa tem que ser maior, igual ou maior que 1 e menor do que 10. Por definição, é isso aí. Viu? E a ordem de grandeza tem que ser o número inteiro. Vamos lá. E aí, galera, qual que é a resposta? Vamos lá. Mateus disse que é 5,75 vezes 10 a menos 2. O Alan também. Pergunta, Mateus e Alan, vocês fizeram no braço ou fizeram na calculadora aí? Beleza, Alan disse que no braço. Gente, ó, isso aqui é a propósito, sabe por quê? Tudo bem que em sala de aula, devido ao tempo, devido à correria, o pessoal tem até a tendência de fazer uso de calculadora. Eu, particularmente, não vou fazer questão disso, não. Mas vocês, pelo menos em casa, gente, em casa, vocês têm que fazer essas operações com números decimais no braço. Acostumem-se a isso. Então, quem está meio enferrujado com operações com números decimais, comecem a trabalhar isso. Tem vários videozinhos no YouTube. E o Cezão, daqui a pouco, vai dar umas dicas para você como a gente pode fazer operações com números decimais. Como o que buga mais a cabeça da galera, que é divisão e multiplicação. Daqui a pouco o Cezão vai dar uns toques aí para você, para vocês. Beleza? Tranquilão. Então, de fato, a resposta ela está correta. É 5,75 vezes 10 a menos 2. 5,75 vezes 10 a menos 2. Correto.
Oh, o Alan já deu até uma dica aqui de macete, ó. Ele multiplicou por 10 os termos e depois voltou, ele regrediu. Muito bom. Excelente, viu, Matheus? Matheus não, Alan. Tô é confundindo, Alan. Ok, galera. Muito bem. Gente, divisão de números decimais, de números no formato de notação científica. A ideia é a mesma. Não tem muita diferença, não. Só que agora nós vamos trabalhar com divisão. Beleza? Deixa eu botar aqui 9,42 vezes 10 elevado à quinta potência, que divide, um número pequeno, 1,2 vezes 10 elevado à segunda potência. Façam aí rapidão. O outro, vou botar logo aqui, 8,64 vezes 10 elevado a menos 3 dividido para 3,2 vezes 10 elevado, deixe-me ver, elevado à sexta potência. Parece que a câmera tá bugando, né, galera? Deixa eu dar uma mexidinha aqui, ver o que é que eu consigo fazer. Né? Parou agora. Tava dando uma interferência, Coisas da vida remota. É coisas da vida remota. Calma que dá certo. Acho que vai dar certo agora. Voltou ao normal. Estão vendo legal agora? Show, vamos lá. E aí, gente, já sabem a resposta? É só lembrar das propriedades, ó. Deixa eu só lembrar para você, no caso dos números de base 10, divisão de potência de base 10, de mesma base. Por exemplo, eu tenho aqui, vou dizer aqui, estamos falando aqui, deixa eu ver aqui, ó, 3... elevado, deixe-me ver aqui, 3 elevado a 8, que divide 3 elevado à quarta potência. Divisão de potência de mesma base. Repete a base e subtrai os expoentes. Né? Subtrai 8 menos 4, eu tenho 8. Retiro 4, fica quanto? 4. Eu acho que fica 4 ainda. Coisa, vocês vão aplicar aqui. Beleza, tranquilão. Só relembrar isso aí para vocês. Vão lá, mete bronca aí. Oito menos 4, 4, né, galera? Vamos lá, gente. Qual que é a resposta? Faz de novo, Luana. Beleza. Luana, seguinte, é uma das propriedades da potenciação. Quando a gente está trabalhando com divisão de potência de mesma base, o que é que a gente faz? A gente pega, repete a base e subtrai os expoentes. Exatamente. Vou botar um outro exemplo aqui. Coloca com a base 10 mesmo, Henrique. Hã? Coloca aí 10 elevado a 50. Coloca aí, 10 elevado a 50. Dividido. Para 10 elevado a 25. Show. E aí, pessoal, como a gente resolve? Boa noite, né, primeiramente. Galera, como o professor Henrique está falando, aqui a gente vai aplicar uma propriedade da potenciação, que ele me diz o seguinte: quando a gente tem a mesma base,
certo? No caso, a gente está trabalhando, está vendo que os dois números são de base 10, certo? Então, o que eu faço? Eu simplesmente, eu repito a base, ou seja, eu vou repetir o 10, e depois eu vou colocar subtraindo os números, os expoentes. Então, no caso, vai ficar 50 menos 25. Show? Que dá quanto? Que dá 25. E aí, pessoas? Beleza? Beleza? E aí, galera, a resposta aqui, ó. Vamos lá, quero a resposta aqui, ó. Voltou. Letra A e letra B, vamos lá. No braço, viu? Quero calculador agora não, no braço. É, até porque no Enem a gente não pode usar calculadora, né? Eu me lembro, cara, de uma questão do Enem que eu peguei, e eles davam uma tabela lá com uma cacetada de número para você calcular, encontrar a média, a moda, a variância, calcular isso aí. E tudo número decimal, tudo quebradinho. Rapaz, pense numa raiva. Não, pô, isso que eu falo, pô. A maior raiva que acho que a gente passa no Enem, seja Enem, seja qualquer concurso, é justamente trabalhar com esses números decimais, pô. Pensa num negócio chato. Ó, o pessoal já tá respondendo aí. A dá 7. 185 vezes 10 elevado a menos 3. Elevado a menos 3. Ou a 3, é a 3. É o Alan, isso, elevado a 3. Né, Alan? Luana, me diz uma coisa, Luana. Cadê? Ah, tá, beleza, a Luana viu, tá, beleza. Então, vamos lá, só o Alan fez, foi? Só tô vendo Alan e Matheus respondendo aqui, galera. Que negócio é esse? Ai, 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 ai. Gente. Mais alguém? Então vamos lá que o tempo está passando. Olha só. Mais uma vez, a gente faz que nem Jack o Estripador. Divide por partes. Vamos primeiro pegar as mantissas. As mantissas não, os números de potência, os números de base 10. Vamos lá, ó. Primeiro, 10 elevado à quinta potência dividido por 10 elevado ao quadrado. Repete a base. Vamos lá, repete a base, 10. E subtrai os expoentes. 5 menos 2. Então vai ser 10 elevado a 3. Encontramos a potência, né? O número de base 10. De fato, vai ser aqui 10 ao cubo. Beleza. E agora, o que é que a gente faz agora? Efetua a operação das mantissas. 9,42 dividido para 1,2 vai ser exatamente 7,85 vezes 10 elevado, vezes 10 a terceira. Belê, tranquilo. Então, a mesma coisa aqui, ó. A letra B. Vamos pegar aqui os números de base 10. 10 elevado a menos 3, que divide 10 elevado a 6. Então, vamos lá. Menos 3, menos 6. Deixa eu botar aqui embaixo para vocês visualizarem melhor. Menos 3, menos 6. Por quê? Porque menos é do nosso... menos é o da propriedade.
menos com mais, que é um número positivo, dá menos. Então, vai ser menos 3, menos 6. É, números. O que é que a gente faz, gente, com números de mesmo sinal, subtração de números de mesmo sinal? O que é que acontece? A gente... Hein? A gente soma. Então, e repete o sinal. Então, tá aqui, menos... Aí, vamos lá. 3 mais 6, 9. Beleza? Então, encontramos aqui a nossa base. 10 elevado a menos 9. E o que é que a gente faz aqui? Efetua a operação das mantissas. 8,64 dividido para 3,2 vai dar quanto? Vai dar 2,7. 2,7 vezes 10 elevado a menos 9. Agora, deixa eu fazer uma pergunta simples, clara e direta. Quem foi que teve dificuldade em fazer a subtração das mantissas? Coloca aí, comenta aí. Quem foi que teve dificuldade em fazer a subtração das mantissas? Vamos lá, para mim saber. E aí, galera? Deixa eu ver aqui. Desse jeito fica melhor de ver, gente? Aí ficou melhor, eu acho. Ficou melhor de ver o quadro assim, né? Foi bem melhor. Então vou deixar assim mesmo. Vai ver, era por isso que Luana não estava conseguindo ver, né, Luana? E aí, gente, quem foi que teve dificuldade em fazer a operação com as mantissas? Eu. Ó, o Alan, ele usou um macetinho muito bom, né? Usando a proporcionalidade, ele multiplicou por 100 e depois ele fez a divisão. Multiplicou as mantissas por 100 e depois efetuou a divisão. Foi que é muito legal. Mais fácil de fazer. Isso. O cara hackeou o sistema. Isso mesmo. Gente, matemática é isso. Você é uma ferramenta e você tem que usar a sua ferramenta da melhor forma possível para lhe ajudar. Tá correto. Daqui a pouco o César ele vai dar mais umas dicasinhas para vocês. Beleza? Vamos adiantar que o tempo está passando. Vamos lá. Gente, até aqui tudo tranquilo, né? Tudo em ordem, né? Para a gente fechar essa parte aqui, a gente só tem que falar agora sobre a soma e subtração de números no formato de notação científica. A única coisa que a gente tem que comentar agora é isso aí. Por exemplo, se a gente tiver aqui uma letra A, deixa eu ver, 3,3 vezes 10 elevado a 8, pronto, a 8, mais, agora não é multiplicação nem divisão, mais 4,8 vezes 10, deixe-me ver, a oitava também, tá beleza, a oitava, tranquilo, é inicial, tranquilo. Olha só, para a gente efetuar uma soma, quer seja soma, quer seja subtração, números em notação científica, a gente precisa primeiro se certificar para fazer essas operações que as potências de base 10 elas tenham o mesmo expoente. Se elas tiverem o mesmo expoente, show de bola. Não tem o que fazer. Show de bola. Você vai só repetir o expoente. 10 elevado à oitava potência. E o que é que a gente faz com as mantissas? A gente faz a soma. Simples assim. 3,3 mais 4,8 vai dar 8,1, não é isso? Tá certo?
8,1, né? 8,1. Beleza. Então, o cuidado que vocês têm que ter, gente, é se atentarem para isso. É, o expoente, o número de base 10, tem o mesmo expoente? Beleza, efetua direto. Isso seja adição, isso seja subtração, é desse jeito. Então, deixa eu botar aqui uma letra B com o mesmo expoente para vocês fazerem. Ó, 6,4 vezes 10 elevado a 3. Pronto, a 3 dividido, agora é dividido para 8,3. 8,3 vezes 10 a terceira, pronto. Vezes 10 a terceira. Rapidão, faça isso aqui. Dá quanto, gente? Sem olhar, você já dá a resposta. Facebook, vamos lá. Beleza, o Alan já deu a letra A. Beleza, estava aí a letra A. Vamos lá, letra B. Deu quanto, gente? Rapaz, é só Alan e Matheus que estão fazendo esse negócio, é? Sim, sim, Luana. É um 8. É um 8. É um 8, sim. É, deixa eu contar uma historinha para vocês. Quando eu fui para a primeira série, o nome da minha professora era tia Benedita. Primeira série não, já lá no jardim mesmo. Jardim não, que eu não fui para o jardim. Fui direto para a primeira série. Antigamente, o que, é que os professores faziam? Pegavam um caderno, desenhava pontilhado as letrinhas, assim, fazia um pontilhado, e a gente pegava esse pontilhado, escrevia em cima desse pontilhado, e aí ia repetindo. Só que eu, muito preguiçoso, não fazia isso. Resultado, tô com essa letra linda que vocês estão vendo. Então, sempre, sempre siga as instruções do professor de vocês, viu? Muito bem, Stephanie. Deixa eu ver, Stephanie mencionou aqui. Se for... Beleza, Stephanie. Chegou exatamente onde eu queria. Beleza, Stephanie fez a pergunta que eu queria que ela fizesse. Mas beleza, mas vamos lá, resposta. Quero a resposta. E aí, gente, a resposta deu quanto aí? Tô esperando. Vamos lá, gente. Vai, Alan, diz aí qual a resposta mesmo. Sete vírgula setenta e um vezes 10, deixa eu ver a letra, porque aqui a letra está tão pequenininha. Bom, gente, é o seguinte. Ah, desculpa, gente, falha minha, por favor, me desculpem, não é dividido, é subtração. Pelo amor de Deus, me desculpe. É subtração, viu? É subtração. É assim, meu filho. Não se preocupe, não. Quando vocês entrarem aqui na UFRN, vocês vão ficar pior do que eu. Eu garanto. Vamos lá. Isso daí é o famoso, quem sabe faz ao vivo, meu amigo. São coisas do ao vivo. Gente, ó, vocês vão entrar aqui, deixa eu logo dizer.
O FRN é que nem a aranha armadeira. Quando não mata, aleja, viu? Vamos se preparando. Não viram nada ainda. Isso, Alan, é 8,3. 8,3 elevado a 10 à terceira. 10 à terceira aqui também, é 10 à terceira, viu? É que minha letra é linda, aí vocês têm essas dificuldades. O que eu gostei foi do quadro, vício. Rapaz, eu tava tendo tanta dor de cabeça com minha mesa digitalizadora que, meu amigo, bota logo, joga a câmera aqui, pronto. É. Não, mas eu gostei, pô. Quadro de giz. Faz muito tempo que eu não... Acho que desde minha quarta série que eu não vejo um quadro de giz. Cara, não gosto. Cara, sinceridade, tem coisa que o pessoal inventa que eu não sei porquê. Cara, funciona. 500 anos funciona. Pois é. Aí pega aqueles pilotos caro, que você tem que estar botando um refil caro. E tem hora que o bicho falha e não sei o quê. Amigo, tá aqui, ó. Não falha não, ó. Só aqui, ó. Não falha. ,9, tem certeza? Alice, olha aí, ó, gente nova comentando aqui, Alice, 1,9 vezes 10 a terceira. Uhum. Quem concorda e quem discorda com Alice? Eu discordo. Mas eu só discordo. César, por que você discorda? Eu tô discordando só por um pequeno grande detalhe, que a galera não se ligou ainda. Diz aí. Deixa eu ver se o pessoal já se tocou. Bom, que todo mundo sabe que vai ser 10 à terceira, isso aí todo mundo já sabe, né? 10 à terceira, isso todo mundo já sabe. Vai repetir a base, porque ele tem mesmo expoente. Beleza. Isso todo mundo já sabe. Agora aqui, gente, nas mantissas, qual que é a bronca? Olha Stephanie aí, ó. Ah, consertaram, se tocaram. Não disse a do que eles iam se tocar? Isso mesmo, gente. Isso mesmo. Você vai efetuar a subtração normalmente. 6,4 menos 8,3 vai dar exatamente isso. Sinal negativo, ó. Menos 1. Quanto, Stephanie? 1,9. 9, né, Stephanie? Muito bem. Isso aí. Então, ó, cuidado que por um sinal vocês podem perder uma questão, viu? E acreditem, vai ter opção para isso. Vai, viu? Vai. Eu tava fazendo justamente uma questão ontem de campo elétrico e tinha as duas respostas, para tu ter ideia. Um sinal positivo e um sinal negativo. Isso, mas vocês vão ver, calma, a gente vai trabalhar alguns exemplos práticos em sala de aula que vocês vão ver que realmente vai acontecer. Beleza, agora cadê, deixa eu ver, teve alguém que fez uma pergunta aqui, quem foi? Foi a própria Stephanie, pô, ela perguntou o seguinte, ó. Foi, copia aí, coloquei como C. Alô? Oi? Coloca como letra C aí embaixo. Letra C, tá, beleza. Diz. Ela colocou o seguinte, 3,3 vezes 10 elevado à oitava, mais 4,8 vezes 10 elevado à sete.
Sim, saquei, lembrei agora. Tá. Lembrei. Professor, o que fazer se os expoentes são diferentes? Ah, lembrei, foi excelente pergunta. É exatamente isso aqui que a gente vai fechar esse conteúdo aqui, para fazer só mais alguns exercíciozinhos e aí a gente passa para frente. Gente, o que é que eu faço? Lembrando que nós estamos falando em adição e subtração, viu? Adição e subtração. O que é que acontece quando os expoentes são diferentes? Professor, como é que eu faço para solucionar isso? Ideia, gente, ideia. Quem que tem ideia? O que é que eu faço, gente? Coloca aí nos comentários. Ideias, vamos lá. O que é que eu faço? Matheus disse que vai ter que andar a vírgula para deixar o expoente igual e fazer a soma. Anne disse que fica o maior expoente. Alan disse que conserva o maior na soma. E aí, César, o que é que a gente faz? Queima. Rapaz, de lá. Eu acho que tu já trabalhou a parte de grandeza, não foi? Já. Pronto. Aqui, pessoal, que vocês estão vendo, a gente vai ter duas grandezas diferentes. Pô. Uma está elevada à oitava e a outra está elevada à sete, certo? Então, como são grandezas diferentes, a gente não pode fazer a adição direta, como vocês estão sugerindo aí. Então, o que a gente faz? A gente vai ter ou que aumentar uma grandeza ou diminuir a outra, certo? E aí foi como o Matheus falou, a gente vai ter que correr a vírgula para um lado ou para o outro. Escolha aí, César. Bora fazer com 3.3? Se diminuir para expoente 7. Bugou? Voltou. Vai lá, vai ditando, eu vou escrevendo. Aí vai ficar o quê? Como ele vai ficar 33, não é isso? Aí vocês têm que lembrar o seguinte, quando a vírgula roda para a direita, o expoente faz o quê? Aumenta ou diminui? Deixa eu ver o chat aqui. Deixa eu ver que serve tão delayzinho. Né? Diminui, exato. O expoente ele vai diminuir. Perfeito. Se ele anda para a direita, o expoente vai diminuir. Tranquilo? Agora, se a gente tivesse feito com 7, a vírgula ia rodar para onde? Ia rodar para a esquerda, não é isso? Fazendo com que ficasse quanto? Ficaria 0,48 vezes 10 elevado à oitava. Então, isso faz o quê? Eu acabei de dar a resposta, né? Vai fazer com que o expoente ele aumente, certo? Quanto menor for o número que está na frente do expoente da base exponencial, né, de 10, maior vai ser nosso expoente. Quanto maior for o número na frente da base 10, menor vai ser o nosso expoente. Tranquilo, pessoal? Ficou claro? Simples, gente. A vírgula da mantissa correu para lá, o expoente diminui. Cai. A vírgula da mantissa correu para cá, o expoente aumenta. Beleza? Então, aqui, ó, já que correu aqui com essa 3, se tornou 33 vezes 10 a sétima, e aqui ficou 4,8 vezes 10 a sétima. Então, a base 10 tem o mesmo expoente, tem a mesma ordem de grandeza. Então, o que é que a gente faz? Repete aqui a base com o expoente 7. E aqui a gente só faz a soma. 33 mais 4, gente. Dá 30 aí? Vírgula? 7,8. Belê? Dúvida? Pergunta? Curiosidade? Dó, angústia, desespero? Desespero. Embaixo do caminhão?
Agora eu só vou dizer um negócio, viu, Henrique? Quem tá nessa live aqui vai merecer passar, viu? Porque sexta-feira à noite, meu amigo, 8 horas da noite, tá estudando, ele merece todo o sucesso do mundo. Rapaz, fica com a gente. O nosso índice de aprovação é lá em cima, cara. Quem quer passar, cola na gente. Vamos lá? Beleza. Everton, coloca ali coloca aí os slides com aquele exercício. Vamos lá. Gente, agora vocês vão fazer esse exercíciozinho aí rapidão para a gente fechar. E aí o mestre César vai assumir. Eita. Beleza, Everton. Vamos lá para a primeira questão. Vamos lá, deixa eu visualizar. Pelo menos aqui no meu. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Cadê? O famoso, deixa eu visualizar meu. Cadê? Tá onde? Deixa eu visualizar no meu retorno. Ok. Galera, todo mundo está conseguindo ver aí? Todo mundo tá vendo, né, galera? Então, professor, vamos lá. O Rodrigo, ele pediu para repetir a B, porque estava travando na hora. A B. Cadê? Deixa eu ver onde é que eu estava. Apaguei aqui. Letra B. Onde é que eu estava? Assim, Rodrigo, né? A letra B, que é a subtração, que foi 6,4 vezes 10 elevado à terceira menos 8,3. 3, isso aqui é um 3, vezes 10 elevado à terceira também. Então, Rodrigo, nós estamos fazendo aqui é uma subtração. Subtração. Então, primeiro, a gente vai dividir aqui. Vamos trabalhar somente agora com a base 10. Como eles são iguais, o que é que a gente tem que fazer? Nada. É só repetir. Repete 10 elevado à terceira, porque eles têm o mesmo expoente, tranquilão. E o que a gente faz aqui, ó, é só faz a subtração. Não tem o que fazer. 6,4... menos 8,3, que vai dar menos 1,9, vezes 10 elevado à terceira. Belezura? Tranquilão? Beleza, né? Bom, parece eu pelo sim. Menos aqui, no meu retorno aqui, eu não estou vendo mais o chat. Então, se alguém perguntar alguma coisa, gente, vocês me digam aí. Eu falo, relaxa. Beleza. Então, vamos lá para a questão do exercício. A questão lá do exercíciozinho. Isso cai? Cai. Já caiu o Enem. Tem uma questão aqui que vocês vão ver. Olha só. Essa questão, isso aqui foi numa prova de um concurso público. Uma prova de concurso público para técnico de laboratório. Perguntou o seguinte, ora, para expressar as grandezas muito grandes ou muito pequenas, frequentemente... encontradas na física, usa-se a notação científica, que emprega a potência de 10. Sendo assim, essa notação... Aí ele dá um número. Vocês estão conseguindo ler esse número aí, né? Deixa eu botar aqui. 9... Está tão pequenininho para mim, mas deixa eu ver se eu consigo ver. 9, 5, 6, 0, não é isso? Aí vem... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 o quê? Metros, né? Metros. Danou-se. Pensa numa coisa grande. Vamos lá. Eles querem basicamente isso, gente. Querem que você converta esse número grande em notação científica. Qual que é a letra correta? Qual que é a letra correta, gente? Não tem nem o que pensar, né? Olhou, bateu e passou para frente. Lembrando que na prova do Enem vocês vão ter uma média de mais ou menos 3 minutos por questão, né?
Então, questão sem vergonha, você não perde tempo. Você chega, marca e já passa para outra. Então, olhando rapidão, deu quanto aqui, ó. Resposta certa, A, B, C ou D? Alan disse que é a C, né? Letra C. Quem concorda, quem discorda, gente? E aí? Unânimes na C, professor. Vamos lá, próximo slide. Menina, a galera tá... Olha aí, letra C, correto. Corretíssimo. A galera tá on fire, hein? Corretíssimo, olha lá. Gente, bota a minha cara feia amassada aqui na tela, vamos lá. Ó, simplesão, não tem o que fazer. Simplesão, não tem mistério. Olha só, olha aqui no quadro. Não tem o que fazer. A vírgula não tá aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A vírgula vem para cá. 9,556 vezes 10 elevado a quanto? Que a gente viu lá, elevado a? Elevado a 9. O quê? Metros. Não metros. Esquece da unidade. Pelo amor, amor de Deus! Sempre é aquele... É aquele negócio, sempre tem que ser nome e sobrenome, isso seja em qualquer das matérias, tá? Matemática, física, química, hein? Exato. Vocês não podem esquecer das unidades. Próximo slide. Puxa. Próximo slide, vamos lá. Próxima questão. Opa! Gente, qual que é a resposta dessa daí? Essa daí vocês vão fazer, vão me dizer. Vamos lá. Vai juntar essa questão aqui, que foi uma questão, olha, para analista do judiciário. Concurso para analista do judiciário do TRF. Ó, um número escrito na notação científica é expresso pelo produto de um número racional, x, por 10 elevado a n, sendo... Aí é que ele está dando a definição. Essa é a definição. Ele deu a definição aqui do que é notação científica, parará. Aí ele dá uma expressão aqui. Olha só com os números que ele deu aqui. N igual a 0,00000245, que multiplica 8720000, que divide por 0,325, que multiplica 49.000. Na notação científica é, ele quer o resultado dessa operação em notação científica. Vamos lá, gente. Resposta A, B, C, D ou E. Fazendo os cálculos aí, rapidão. Peraí, só um minutinho, Henrique. Galera, quando acontece isso daí, vocês vão naquela engrenagem que tá do lado do... aqui na barra, né, da live... perto das legendas, vocês vão colocar na engrenagem e vão em qualidade. Aí tenta colocar em 720. Se não for aí... Porque se vocês deixarem na qualidade automática, aí que dá esses bugs aí. Beleza? Manda um salve aí se conseguiram. E aí, galera? É 18,72, né? 18,72. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dividido. Eita, danado. Nem eu tô enxergando direito, ó. Diga aí. Eu já sou cego, feito uma topeira. 1, 2, 3, 4, 5,
6 é 6, né? 0,1, 2, 3, 4, 5, 6. É, 325. 325. Que multiplica 49, 1, 2, 3. Bom, eu acho que é isso aqui. Botei aqui no quadro para ver. Vamos lá, galera. Respostas? Respostas, respostas? Eu acho que é isso aqui, né, galera, que tem aí. Que eu também sou cego, feito a molesta, mas enfim, acho que é isso aqui. Pronto, essa questão aqui vocês vão usar, ó. Vamos usar tudo que a gente viu até agora. E aí, galera, e aí? E aí, galera, me diga uma coisa. Vocês não estão escutando nenhuma musiquinha aí no fundo, não, né? Pior que tá, vice. Eita, é os vizinhos aqui. É danado, é capaz do YouTube derrubar a live por conta disso. Espero que não. Não, mas tá dando só pra escutar o murmurinho, ainda bem. Aí derruba a live por questão de direitos autorais. Aí, é, então, citória. É os vizinhos aí, em plena 8h30 da noite, escutando som alto. Mas é porque só pode até as 10, né? Fazer o quê? Hã? Só pode até as 10, né? Só pode escutar até as 10. Negativo. Ó, é um mito. Essa regra. O pessoal diz, não, pode fazer zoado até 10 horas. É um mito isso aí. A legislação ambiental, principalmente aqui no município de Natal, ela é clara. Existe um limite de decibéis e pode ser meio-dia. Se extrapolar esse limite de pressão sonora, que quando a gente estiver estudando ondulatória, a gente vai ver isso aí com calma, se extrapolar o limite estipulado pela lei, não importa qual horário seja, a pessoa... pode sofrer sanções administrativas, no caso, multa e até mesmo a apreensão do equipamento. Uhum. E aí, galera? Resposta? Eu não tô vendo nada. Mas ninguém falou nada no chat ainda não, então tá de boas. Galera tá reclamando da conexão do... Que parece que caiu a qualidade. Faz parte das alegrias da vida online, né? Por isso que eu detesto esse negócio online. Eu não vejo a hora de a gente voltar para a sala de aula. Pelo amor de Deus. Pense. O pior é que para mim tanto faz. Rapaz, eu digo que isso aqui é que nem final de campeonato. Só presta ao vivo. E lá dentro do estádio. E aí, galera?
E aí, aí, aí? Matheus, Alan. Questãozinha boa, né? Posso esperar muito não, galera. Mas de qualquer forma besteira, né? A gente vai aqui roxinho. Madrugada, então isso aí. A gente fica aqui até de amanhecer se brincar. Ué? A live corujão. É, isso poderia ser. Porque quando a galera vai pra festa, vai até o dia amanhecer, ninguém acha ruim, né? Pois é, pra estudar e outras coisas. Everton, põe aí o próximo slide, Everton. Vamos lá pra resposta, que não dá pra esperar muito, não. Põe aí o próximo slide aí. Olha aí, galera. Sacaram o que foi feito, pegamos todos os números, convertemos em notação científica. Feito isso, é só efetuar as operações. Que operações? Aquelas que a gente acabou de ver agora há pouco na nossa aula, né? Na parte de cima, tá lá, ó, multiplicação de potência de mesma base. É, repete a base, soma os expoentes, que vai dar o quê? Vai dar 10 ao quadrado, e aí você efetua a multiplicação, né, de 2,45, que multiplica 1,872, que vai dar 4,586. A mesma coisa você vai fazer na parte de baixo. A mesma coisa, né? Show de bola. Repete a base, soma os expoentes, que vai dar 10 a menos 4. E efetua a operação, 3,25, que multiplica 4,9. Vai dar 15,925. Feito isso, você faz a divisão de potência de mesma base. Repete a base, soma-se os expoentes. Aliás, subtrai os expoentes. Vai ficar 10 elevado ao quadrado, menos 4, menos com menos dá mais, então vai ficar 2 mais 4, 6, então fica 10 a sexta potência, e aí você efetua a subtração, aliás, a divisão. 4,586 dividido para 15,925, que vai dar 0,287997. Só que ele quer o quê? Em notação científica. Então, o que é que você vai fazer? Você vai correr a virgulazinha para a direita. Na medida que você corre a virgulazinha para a direita, você, o que é que acontece com o outro lado? Né? Vai diminuir o expoente. Você aumentou de um lado, diminui do outro. Então, vai ficar, em vez de 10 a sexta, vai ficar 10 a quinta. Então, a letra correta é essa daí. Né? É, letra B. Note que foi preciso fazer um arredondamentozinho, né? Mas é isso aí, beleza. Aí entra naquela muito parte de números significativos, né? É, algarismos significativos. Algarismos significativos. Vocês estão vendo que terminou em 9,7? Então, como eu terminei em 9,7, a gente pode arredondar para 8,8. É só por isso. Senão, não tinha nem como. César, como é que você tá de horário aí? Tá tranquilo? Eu tô tranquilo, pode mandar um abraço aí. Então, beleza, vamos mais uma questão. Próximo slide. Olha aí, Enem 2021. Olha aí, ó. Na verdade, essa questão, ela trazia um enunciado um pouquinho comprido, piriri parará, trouxe uma foto de um negócio lá, micrométrico lá, infinitamente pequeno. Aí, enfim, no final ele perguntou isso. Um carro de Fórmula 1 com 100 micrômetros de comprimento. Né? Aí ele estabelece a relação de um micrômetro, que é a milionésima parte de um metro.
usando notação científica, qual é a representação do comprimento dessa miniatura. Resumindo, ele quer saber quanto que fica essa miniatura aí, em notação científica. Agora, em metro, né? Está lá em micrômetro, ele quer que você expresse esse tamanho em metros, em notação científica. Vamos lá, tentem responder aí. Vamos, galera. Eita. Rapaz, tá rolando um brega rasgado aqui, que pelo amor de Deus, pense, o cara tá numa ruedeira, tá? Tá numa ruedeira. Alan já disse que é a letra A. E aí, galera? Quem concorda, quem discorda? Estão falando de letra D. Matheus disse que é a letra D. Uhum. Beleza. Ai, ai. Essa questão não tem muito o que fazer, não, né, galera? Acho que a outra questão foi mais trabalhosazinha. Foi mais trabalhosazinha, muito trabalhinho braçal, de você estar convertendo os números lá para notação científica e depois estar fazendo as operações. Essa aqui é mais light, né? Bem mais light. É. Não tem nem graça. A verdade é essa. Uma questão dessa não tem nem graça. Se vocês pegarem uma questão dessa na prova, é para vocês matarem você não pode errar. Na coxa e meter lá onde a coruja dorme. Exato. Uma questão dessa você não pode errar, não. Nunca na vida. Mas, homem. Vamos lá. Próximo slide, Everton. Tá aí, ó. Ó que coisa difícil. Olha que coisa difícil. Primeiro, ele estabeleceu uma relação. Não estabeleceu uma relação? Ele estabeleceu uma relação lá. Diz que um micrômetro é a milionésima parte de um metro. Então, tá aqui, ó. Um dividido para um milhão. Beleza. Não é 100? Então, é 100 vezes isso aí. Você corta zero com zero, zerinho com zerinho, uma vez um dá um. Olha aí. Vai ficar um sobre 10 mil. Quanto que é 10 mil em notação científica? É 1 vezes 10 a quarta. Você jogando para cima, o que é que acontece? Você inverte o sinal do expoente. Morreu Maria Preá. Morreu. Tá no denominador. Jogou para cima, inverte o expoente. Não tem mistério nenhum. Né? Não tem mistério nenhum. Dúvida, pergunta, curiosidade, dor, angústia, desespero. Bom, eu não estou vendo muita... na verdade, não estou vendo comentário nenhum. Não, mas os comentários são esses, pô. Ah, sim, é. Com zerinho, né? É. A galera está comentando sobre qual foi o erro que eles fizeram. Que a galera não se tocou, que ele falava mas um milionésimo. Não tem muito mistério não, né, galera? É. O negócio foi que pegou aí, foi o milionésimo na galera. É, um milionésimo é um sobre um milhão. Um milhão. Acho que comeram um zerinho aí na hora de montar. Mas não tem mistério, não. Ó, não tem mistério.
Não tem mistério. Vem com a gente que dá certo. Serviu, ó, que não é bicho de sete cabeças. Eu joguei primeiro umas questõezinhas um pouco mais puxadinhas para vocês se aclimatarem. Aí depois eu joguei aqui as questões do Enem. Então vocês vejam que não tem mistério. Vem com a gente que dá certo. Isso é perreio, gente. Acompanha com a gente que é aprovação. Muito bem, gente. Então agora eu vou passar a palavra para o mestre César. Ele vai dar continuidade com vocês. Daqui a pouquinho, quando eu terminar a live, eu vou colocar um material teórico com alguns exercícios aí para vocês treinarem. Beleza? Treinar essas manipulaçõezinhas com nota científica. E agora vamos ao do mestre César. Homem, que era não. Vamos lá, pessoas lindas e maravilhosas. Então deixa eu abrir aqui o grande slide. Deixa eu abrir daqui. Eu abro daqui, Everton, não se preocupe não. Deixa eu só achar ele. Tem tanta coisa que eu fiz hoje no computador que eu nem lembro onde deixei. Outra coisa que eu queria conversar com vocês hoje, certo? Deixa eu só ver o que foi que aconteceu com o meu monitor. O monitor auxiliar do nada desligou. E meu medo é de eu fazer o número 2 aqui e desligar tudo. É que aqui faz na garrafa eu perto. Eu tenho essa sorte aqui, viu? Às vezes eu tenho essas sortes. Deixa eu botar aqui o slide para apresentar. É, vida online é assim, filho. Vida online é assim. Eu não vejo a hora de voltar à aula presencial, meu patrão. Não vejo a hora. Pensa numa coisa chata esse negócio online. A única vantagem da aula remota é a comodidade, que eu tenho certeza absoluta que o povo tá assistindo, jantando e lá vai. É comodidade. É só a comodidade mesmo. E eu não vi que já tem a gente deitado, enrolado na cama. Com toda a certeza do mundo. Já pessoal, fui aluno, sei como é que é. É. Já fui aluno. Pessoal, Só dando continuidade, né, o que o professor, meu querido amigo aqui, Henrique, falou, né? Uma das coisas mais importantes que vocês têm que lembrar sempre vai ser o seguinte. Vai ser as frações. Apareceu aí a tela? Deixa eu ver aqui. Agora sim, aí sim. Então, sempre que a gente vai mexer com números decimais, a minha sugestão, né? Sugestão como? Chegou. Pronto. Minha sugestão sempre é o quê? Vocês podem trabalhar o número decimal de forma de fração, certo? Aí você chega e pergunta, por que, César, a gente pode trabalhar em forma de fração? Primeiro, que na forma de fração, você vai ter a facilidade de quê? De trabalhar com um número que seja um pouquinho maior. Certo? Um número inteiro. Tranquilo? Então, a partir daqui, a gente pode fazer... Pode até facilitar a nossa vida totalmente, né? Principalmente quando a gente já pega o jeito. Tranquilo? Então, deixa eu começar aqui a brincadeira. Então, só relembrando, né, o que era uma fração, né? A fração é o quê? Quando a gente consegue ter um inteiro dividido em quê? Em várias partes. Nesse caso aqui eu vou dividir em quantas? Eu vou dividir em 8. 8 fatias. Ei, ruindade. Quase 9 da noite o cara botou uma pizza, né? Pra... Certo? Que isso que a gente chama de um inteiro. No caso, o inteiro vai ser o quê? As 8 fatias. Eu posso representar isso,
preste atenção. Eu posso representar isso na forma fracionária de quanto? De 8 sobre 8. Deixa eu... Vamos começar a usar os recursos, né? Então, isso quer dizer o quê? Que na parte de cima, que é o que a gente tem, que a gente chama de numerador, certo? O nosso numerador... O numerador, ele acaba sendo o quê? A parte... Quantas fatias, nesse caso aqui, a gente tomaria, né? E o meu denominador, ele vai me dizer em quantas partes esse inteiro foi dividido, certo? Tranquilo? Show de bola aí, certo? Deixa eu acompanhar o chat aqui, deixa eu abrir Rapidex. Beleza. Então, por exemplo, cada fatia ela vai representar quanto de forma fracionária? Ela representa um oitavo, não é isso? Ou seja, cada partezinha dessa é uma parte das 8 que a gente dividiu. Tranquilo? Portanto, por exemplo, se a gente comer 3 fatias, a gente estaria comendo quanto? A gente teria comido 3 quartos, não é isso? 3 fatias, elas vão representar justamente 3 quartos. Beleza? 3 oitavos. Oh, 3 oitavos, 3 quartos. 3 oitavos. É a fome. É a fome, já está comendo até o denominador. Como a gente comeu 3 fatias, então olha aqui. Meu numerador acaba sendo 3, né? Porque cada fatia vai representar quanto? Vai representar 1 oitavo. Daquele inteiro, certo? E o 8 que representa o total que a gente tem. No caso, seriam as 8 fatias, certo? Então, quantas restariam? Quantas faltariam? Então, sobrariam 5 fatias, não é isso? No caso, 5 oitavos. E vocês têm que tomar cuidado, tem muita questão no Enem, principalmente... Justamente colocando isso, foi percorrido 2/3 de um caminho. É, a reação aconteceu com tanto de tempo. E ele vai dar essa fração, né, de tempo. Aí vocês se ligam que, por exemplo, se ele perguntasse quanto, se eu tenho, eu já percorri 2/5 do caminho, quanto ainda falta? Ó, se eu percorri 2/5, perdi o pulso, achei. Ó, 2/5 do caminho. Então, isso quer dizer o quê? Que ainda falta 3/5. Tranquilo? Dúvidas, pessoas? Estou acompanhando aqui o chat, tá? Então não se preocupem com isso. Beleza. Então, quando a gente vai falar sobre operações, certo? A gente tem que ver o seguinte, ó. Sempre a gente vai trabalhar com... A gente procura trabalhar com o quê? Com o nosso denominador que seja homogêneo, ou seja, os dois denominadores iguais. Certo? Beleza, então nesse caso aqui, ó. Como é um denominador homogêneo, se eu for, eu for pegar aqui. Oxe, perdi o pulso, achei. Cadê ele? Tá aqui. Aqui, ó. Eu tenho quantas partes? Tenho 1, 2, 3 de quanto? De 6. Então no caso seria o quê? 3/6. E eu quero subtrair mais 1/6. Estão vendo? Uma partezinha de 6. Então, aqui vai ficar menos 1/6. Então, o que acontece? Como é o mesmo denominador, o que eu faço? Eu repito o denominador, né? Vai ficar 6. E eu vou fazer a operação justamente em cima. 3 menos 1. Que, no caso, vai dar quanto? Vai dar 2/6. Aqui a gente pode simplificar, mas eu vou deixar para os próximos capítulos, certo? Que é até mais fácil, por enquanto.
Beleza? Agora, quando a gente não tem o mesmo denominador, e aí o que a gente faz? Rola e chora, né? Não. A gente vai fazer um negócio chamado fração equivalente, certo? Isso quer dizer o quê? Que eu vou procurar uma equivalência entre as frações. Por exemplo, 1/2 ele é equivalente a quanto? Ele é equivalente a 3/6. Por quê? Se vocês prestarem atenção, estão vendo aqui. 3/6 seria o quê? Eu pegar essa parte aqui, ó. 1, 2, 3 de 6. Vocês conseguem visualizar que é a mesma coisa que eu pegar uma parte de duas? Deixa eu ver o chat aqui. O chat tá tranquilo hoje. Certo? O que foi que eu fiz aqui? Nada mais e nada menos do que essa fração aqui foi multiplicada por 3. Certo? Aí entra o que Henrique falou há pouco tempo, né? A proporcionalidade. Então a gente vai manter. A gente tem que manter o mesmo valor da fração. Portanto, se eu multipliquei em cima por 3, eu vou ter que fazer o que embaixo? Também multiplicar por 3. 1 vezes 3, 3. 2 vezes 3, 6. Beleza? Tranquilo até aí, pessoas. Tranquilidade. Essa galera vai longe, viu, Henrique? Isso aí. Não tem muito o que fazer, não. Beleza. Então, quando a gente fala desse tipo de fração, certo? Quando a gente trabalha com operações aritméticas, né? Soma, subtração, o que vai acontecer? A gente sempre tem que se ligar justamente no quesito de quem? Do denominador, certo? Se o denominador for igual, que é o que a gente chama de denominador homogêneo, não tem para onde correr. Você vai simplesmente somar os numeradores, certo? Então, nesse caso aqui, ó. Estão vendo que eu tenho 3 partes de 5 e eu adicionei mais uma parte de 5? Então, fica quanto? 4 partes de 5. É como que se fosse um Lego, sabe? A gente tem que ver que as peças elas se encaixam. E com isso a gente faz o quê? A gente pode aumentar ou diminuir o tamanho das peças. Tranquilo? Olha aqui. 6/8 menos 4/8. Então, a mesma brincadeira. Eu preservo o numerador, ou o denominador, e subtraio quem? Os numeradores. Geometricamente seria isso daqui. Se eu tenho, digamos assim, uma pizza de 8 fatias, e a gente guardou 6, e depois foi comer mais 4, estão vendo aqui, ó, 1, 2, 3, 4, sobraram quantas? Justamente sobraram essas duas aqui. Tranquilo. Então vamos continuando. E aí, quando a gente tem frações de denominadores diferentes, o que que a gente faz? Deixa eu mostrar aqui geometricamente o que acontece. O 2/3 é a mesma coisa que o quê? Eu pegar uma circunferência, dividir ela em 3 e pegar apenas duas partes, certo? 1/2. Me diz uma coisa, eu consigo encaixar eles de forma legal? Deixa eu esperar o chat aqui um pouquinho. Vendo dessa forma aí, como tá ali. Vocês acreditam que dá para encaixar essa soma? Dá não, né? Então, por isso que a gente faz o quê? A gente procura que esses denominadores eles sejam iguais, certo? Porque quando a gente faz isso, o famoso MMC, o mínimo múltiplo em comum dos dois, certo? Sendo que aqui, qual vai ser o grande truque? Principalmente quando a gente tem 2, certo? Eu posso fazer o seguinte, ó. Esse 2, ele pode multiplicar esse 3, não pode? E do mesmo jeito, esse 3 vai multiplicar esse 2. Por quê? Lembrando, né, que a multiplicação é o quê? Uma operação comutativa, não é isso?
Tanto faz eu falar 3 vezes 2 do que 2 vezes 3. Isso vai me autorizar a fazer o quê? Com que eu tenha um denominador em comum, que vai ser 6. Certo? Aí que vem o grande truque do mestre. O famoso pulo do gato. Quando eu fiz isso, obrigatoriamente, eu vou ter que multiplicar 2 aonde? No numerador. E aqui, ó, eu vou ter que multiplicar esse 3 aonde? No denominador. Então vai ficar 2 vezes 2, que dá 4, né? E 1 vezes 3, que dá 3. E agora é só somar. Aqui vai ficar 7 sextos. Tranquilo? Porque o que que vai acontecer? Deixa eu botar geometricamente aqui. Quando a gente faz geometricamente, olha aqui. Se vocês notarem, ó, as duas partezinhas agora ficaram com o quê? Ficaram com as peças do mesmo tamanho, estão vendo? Se as peças ficam do mesmo tamanho, eu consigo encaixar. Beleza? Em qual parte você bugou, Luana? Deixa eu ver se Luana responde aqui. Tranquilidade, pessoas. E agora sim, ó, estão vendo que as peças que a gente tem estão do mesmo tamanhozinho? Agora a gente consegue encaixar uma na outra. No caso, como aqui é um pouquinho maior, vai ficar uma peça de fora. Certo? Deixa eu até ver. César. Isso. Diga. Deixa eu só dar uma dica para caso a pessoa esqueça disso. Diga aí. Everton, coloca minha cara amassada aí na tela. Volta aí, Everton, pro mestre de cerimônia de hoje. Eu acho que ele saiu para esquentar o comer. Disse que tem que ligar para ele para dar um toque. E yeah, é, deixa eu ver aqui. Ah, eu verdade. Comendo, só eu aqui. Nem eu. Também. Tem o método de borboleta também. Na verdade, o método de borboleta. O método da borboleta justamente é fundamentado no que eu acabei de explicar. Certo? O que ele faz? A gente vai montar como se fosse uma borboleta, né? Eu nunca gostei disso. Exatamente. Desse agora, é. Bom, o Everton deve estar jantando, então. Olha aqui. Eu vou pegar esse 2. Isso, vai lá, meta bronca. Multiplico por esse 2. Aí esse 3 vai multiplicar por esse 1. 2 vezes 2, que vai dar 4. 3 vezes 1. Aqui vai ser multiplicando, né? Os cruzados. Que vai dar 3. E depois a gente realiza a operação. No caso aqui é soma, né? E por último a gente multiplica os denominadores. Certo? E no caso vai ficar 4 mais 3, que dá 7. E aqui dá 6. 7 sextos. Isso aí é legal para quando a pessoa não se lembra de como que faz o MMC. Exato. O que você divide e depois multiplica. Não, no caso você não divide, não. Você multiplica cruzado, certo? Você vai multiplicar. Deixa eu até apagar aqui de novo, só para poder explicar. Erro! Ó. Vocês sempre vão multiplicar em diagonal. 2 vezes 2, que vai dar 4. Aí, 3 vezes 1. Que vai dar 3. Esses dois vocês vão somar. E esses dois aqui também multiplica. Certo? Então aqui vai dar 6. Que na realidade foi isso. Você multiplicou tanto os de cima como os de baixo. É isso. A gente utilizou foi o fundamento do... O fundamento da proporcionalidade. Tranquilidade, pessoas.
Deixa eu ver o que ele diz. Deu certo. Show. Então vamos continuar aqui. Então, como eu expliquei, né? Ale, só uma curiosidade. Vocês se lembram como faz o MMC, né? O que você está falando, o que eu estou falando, você sai dividindo o MMC que você encontrou com a parte de baixo. Isso. Não, entendi agora. É porque a galera está acostumada a fazer o seguinte, deixa eu deixar em branco aqui. Então, deixa eu anotar aqui como se fosse um passo a passo. Que a primeira parte seria o quê? Achar o MMC. Aí o MMC seria o quê? A gente colocar esses dois números em fatores primos ao mesmo tempo. Então, no caso aqui, vai ser 3 que divide por 3 vai dar 1. Eu desço 2. E o 2 que vai dar 1. Eu multiplico esses dois, que vai ser o mínimo múltiplo em comum dos dois, certo? Porque se a gente for ver a tabuada tanto do 2 como do 3, por exemplo, a do 2 vai ser o quê? 2, 4, 6. Aí a do 3 vai ser o quê? 3, 6, 9, não é isso? Então, o múltiplo mais próximo e em comum que eles têm, justamente é o 6. É isso que quer dizer o MMC. Tranquilo? Deixa eu ver essa galera aí. Pronto, depois que faz o MMC, aí sim, a gente coloca aqui o denominador. Esse valor aqui, ele vai dividir o antigo denominador, certo? Que no caso dividiria pelo 3, que vai dar 2. E depois, esse valor a gente multiplica pelo numerador. Que acho que é o que todo mundo está acostumado a fazer, né? E que seria 2 vezes 2, que dá 4. Aí, do mesmo jeito, esse 6 vai dividir o 2, que dá 3, e multiplica pelo antigo numerador, que é 1. Tranquilo? E aí a gente vê que a matemática não tem só um caminho para fazer as coisas, tá vendo, Henrique? E a galera se engessa com as coisas. Então, se você não lembrar do MMC, filho, faz a regrinha da borboleta, que eu até recomendo, que dá menos trabalho, menor probabilidade de você errar. Exato. E bem menos probabilidade de você errar. Então, como eu expliquei aqui, tá vendo? A gente conseguiu encaixar todas as peças do quebra-cabeça bem direitinho. Sendo que sobrou um, que é o que a gente chama de fração imprópria, né? Eu vou ter um inteiro, que vai ser esse daqui. Certo? Deixa eu ver que o pulso, às vezes, ele não aparece, né? Ó. Esse aqui vai ser meu inteiro, certo? Isso vai representar o inteiro, porque eu tenho todos, né? E ainda vai ter uma partezinha fora. Beleza? Vamos resumindo, 6 sextos mais 1 sexto. Isso. 6 sextos mais 1 sextinho. Fora. Pronto. Agora, quando eu falo em produto. Produto. E aí, pessoas? Como que eu faço produto? Certo? O produto nada mais vai ser do que o quê? A multiplicação. Vocês têm que lembrar desses termos, tá? O produto entre dois números. O produto entre duas grandezas. O produto entre alguma coisa. Nada mais é do que o quê? A multiplicação de alguma coisa, certo? Na verdade, o produto é o resultado da multiplicação, certo? O borboleta é melhor. Ah, é, mas você tem que entender como funciona o borboleta por trás, né? Aqui o que acontece? Quando a gente vem para o produto, geometricamente, é como se eu estivesse colocando esse quadradinho que está em um meio, em cima desse outro quadrado que é de 3 sétimos, estão vendo? Ele dividiu em 7, a gente pegou 3. Quando eu coloco em cima, a gente vai pegar justamente quem? A parte que ficou na interseção. Esse vai ser meu numerador, certo? E quantas vezes, se vocês perceberem, ó, o quadrado todo ele foi o quê?
ele foi mais dividido ainda, certo? No caso, a gente dividiu em 14 fatias, digamos assim. E por isso, que a gente, quando faz um produto, ou seja, a multiplicação entre duas frações, o que, que o teacher de matemática fala na escola? Que eu pego o numerador e multiplico por numerador, e o denominador eu multiplico por quem? Pelo mesmo denominador. Certo? Aqui vai ser de forma linear. E aqui que vem o grande erro, certo? Aqui é um grande erro que acontece quando a galera confunde. Por isso que eu quis trazer essa parte de frações hoje. A galera confunde a multiplicação de frações com a soma de frações. Aí tem gente que me vem fazer o seguinte. A galera me vem e me faz que 1/2 mais 1/3 acaba sendo o quê? 2/6. E aí você dá tchau para todas as oportunidades de você ter passado no vestibular. Tranquilo, pessoal? Então, sempre vocês vão lembrar como a gente faz a adição e subtração e como a gente faz a multiplicação. Por isso foi que eu trouxe até da forma geométrica para vocês darem uma olhada como realmente acontece. Tranquilidade? E o curioso é que como tem gente que perde questão por essas besteiras? A gente vê assim, ah, é besteira, mas meu amigo, o que tem de gente que perde questão por conta disso? É impressionante. É impressionante. Beatriz, a parte de MMC e MDC, eu vou fazer o seguinte, segunda-feira eu abro só uma live com isso, certo? A gente trabalha só esse tipo de questão. Que esse tempo que a gente vai ficar um pouquinho fora, eu vou aproveitar para trazer só a parte de matemática básica que a gente precisa. Certo? Não se preocupe. Vamos fazer o seguinte, César. Diga aí. Segunda-feira, você trabalha isso aí e eu aproveito para trabalhar com a galera que eu ainda não trabalhei, transformação de unidades. Pronto. Beleza? Beleza. Porque teve umas turmas aí, viu, galera? As turmas que não viu transformação de unidades, eu vou passar aí com o César segunda-feira. Pronto, fechou. E quem já viu, quiser rever... É, rever. Quem Beleza. Já viu, rever. A gente vai pegar essa semana todinha, Henrique. Vamos, se puder, né? Uhum. A gente poder deixar eles fera em matemática, por quê? Infera na parte básica, né? Porque, querendo ou não, para química e para física, a gente precisa de urgência isso daí. Rapaz, tu acredita que o que a galera mais erra é nessas besteirinhas? É... Eu acredito. Por incrível que pareça. Homem, Por isso que a gente está fazendo isso. A gente tirou tempo para dar essa nivelada em vocês. É. Eu não vou falar o nome do colégio, certo? Questões éticas. Eles não foram comigo, mas eu fui. Eu estou sendo ético. O pessoal do pré não sabia fazer um negocinho desse, pô. O pessoal do pré, terceiro ano, não sabia fazer. Olha assim. Eu não posso avançar o conteúdo, pô. Porque não tem como explicar. Eu não posso avançar, porque eu estou explicando estequiometria. Eu preciso que a pessoa entenda o que é razão e proporção. Eu preciso que a galera entenda como funciona uma fração. A parte de proporcionalidade. Saber mexer com notação científica. E eles não sabem. E isso em uma escola particular, né? E isso em uma escola particular, de renome. De renome. Certo? Por isso que vocês estão tendo essa oportunidade agora. Tranquilo? Então, gente, vocês não se assustem. Ah, porque fulano estuda no CDF, estuda no overdose. Esqueça, amigo. É nós. Esqueça, é nós. Entendeu? Pronto. Já que vocês entenderam a multiplicação, e a divisão? A divisão é um pouquinho mais difícil de fazer, certo? Quando você aprende o básico, o difícil fica fácil. Exatamente. Exatamente. Ó. Quando a gente vai para a divisão, certo? Vocês já devem ter ouvido falar do titio Joalex, que faz o quê? Eu repito a primeira e inverto pela segunda. Mas vocês já se perguntaram o porquê a gente tem de que acontece isso? E aí, Henrique, tu já se perguntou? Pensa numa pergunta boa. O pior é que quando a gente faz, a gente sempre se pergunta o porquê que acontece isso.
Vamos um pouquinho para a geometria? Eu posso dizer o seguinte. Como aqui... Quais são as partes da divisão? Se fosse um número inteiro. Então, a multiplicação não pode fazer... Não. Na multiplicação, a gente não usa. É direto. Numerador por numerador e denominador por denominador. Pronto. Porque a divisão é operação inversa à divisão. Também. Certo? Mas é por causa dessa parte aqui, ó. Se vocês forem ver quais são as partes que a gente tem da divisão. Justamente eu vou ter o dividendo, certo? Que é a parte que vai ser dividida. E a gente vai ter quem? O divisor. Tranquilo? Opa. O divisor. Beleza? Então, o que acontece? Eu vou fazer a seguinte pergunta. Quantos 5 meios cabem em um meio? Aí vem toda aquele velho meme. Hã? Como assim, professor? Você ficou maluco, foi? Como assim eu vou fazer caber um negócio em outro? Lembra? Quando a gente está mexendo com frações, a gente está mexendo com o quê? É como se a gente estivesse mexendo com Lego. Então, eu posso fazer os encaixes, certo? Olha aqui. Então, no caso, eu iria pegar o quê? Eu iria pegar aqui 2/5, né? Que é justamente essas partes que estão em azul. E ver como elas se encaixam nesse 1/2. Tranquilo? Então, quando a gente faz isso, aqui a gente tem um pequeno problema. Que a gente tem uma fração imprópria, né? Que é os 5/5. E a gente tem que ver que esses 5/5, ele é maior que 1/2, certo? Então, por isso que a gente só pode caber se a fração for o quê? De 2/5 e 1/2, certo? Então, quando a gente faz isso, eu estaria fazendo o quê? Que cabem 5 partes de quantas? 5 partezinhas divididas em 5/5 e 1/2. Então, por isso que a gente faz a inversão do segundo denominador, ou do divisor, certo? Então, por isso que a gente faz o quê? Eu repito a primeira, né, que é 1/2, que é o meu divisor, meu dividendo. Eu vou multiplicar pelo quê? Pelo inverso do divisor, que no caso seria o quê? 2/5, certo? Aqui eu vou multiplicar, porém eu poderia ter simplificado. 2 vezes 1, que dá 2. E 5 vezes 2, que dá 10. Simplificando, fica o quê? 1/5. Ou seja, uma parte de 5 vão caber aonde? Dentro desse meio que está aqui. Tranquilo? Professor, eu preciso saber essa parte aqui? Não, vocês têm que saber o quê? Essa parte aqui. Sempre que eu tiver uma divisão de frações, eu vou inverter a segunda fração, né? E multiplico pela primeira. Show de bola. Eu não disse a tu, Henrique, esse povo tá on fire, pô. É isso aí, meu patrão. Não tem bronca, não. Galera, tá. Vai dar super certo. Já deu certo. Pronto. As últimas propriedades são quais? Potenciação, que meu amigo Henrique trabalhou, né, com a parte de notação científica. Lembrando, né, quando a gente tem uma multiplicação, né? Aliás, quando a gente tem uma potenciação, vocês têm que lembrar que o quê? Que a base ela tem que ser multiplicada o número de vezes que o expoente indica. Então, no caso aqui, seria o quê? 2/3 multiplicado 4 vezes, certo? Então, por isso você vê 2/3 vezes 2/3 vezes 2/3 vezes 2/3. Mas, professor, vem cá. Se eu multiplicar 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, é a mesma coisa que eu colocar o quê? 3/4, não é isso? Isso mesmo. E o 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 é a mesma coisa que o quê? Que 2/4, não é isso? É isso aí. Então, vocês vão lembrar o seguinte, toda vez que vocês baterem numa fração
elevado a alguma coisa, eu posso fazer o quê diretamente? Eu vou separar em duas potências, certo? O numerador elevado ao meu expoente dividido pelo meu denominador elevado ao meu expoente. E vocês têm que lembrar o seguinte, a potenciação, ela tem uma operação, duas operações inversas, né, que a gente fala. Uma radiciação e outra logaritmo, sendo que eu não vou entrar na parte de logaritmo hoje. Certo? Aqui o que, que acontece? Vai ser a mesma propriedade para quem? Quando a gente trabalha com radiciação. Certo? Tem que sempre olhar se tem parênteses ou não. Sim, tem que respeitar o parênteses, tá? Porque tem uma diferença em fazer isso daqui, ó. 2 elevado a terceira, ou 2 terços elevado a terceira. Isso é diferente de 2, ou a quarta. Diferente disso daqui, certo? O parênteses está me dizendo o quê? Que toda essa galera, ou seja, 3 quartos, que é a minha base. Já quando está sem o parênteses, ele está me indicando que quem? Só apenas o 2 é a base. Tranquilo? Vocês têm que tomar cuidado com isso daí. Então aqui, para radiciação, a gente vai utilizar o mesmo princípio, certo? Eu posso simplesmente separar em duas raízes. Raiz do numerador e a raiz do denominador. Beleza? Dúvidas? Sugestões? Angústias? Agora, como o Henrique falou, sempre que vocês se depararem com uma fração, a gente tem que, igual o Jack, por partes. Tranquilo? Deixa eu ver se alguém responde aí. Então, vou deixar aqui. Vamos para os exercícios. Olha aqui. Uma fração dentro de outra fração. Ele está me dizendo o seguinte. Se Maria gasta, Maria gasta em compras 1 terço de 1 quarto de R$300, quanto sobrou desse total? Galera, sempre que vocês se depararem com uma fração e ele teve alguma coisa de, certo? Esse D vocês podem substituir por qual operação? Pelo produto, certo? Pela multiplicação. Então, no caso aqui, vai ficar o quê? 1 terço de 1 quarto. Multiplicação de frações. Multiplica numerador com numerador, ou seja, 1 vezes 1 que vai dar 1. E denominador por denominador. 3 vezes 4 que dá 12. Pessoas, se Maria gastou 1 doceavo, ou seja, 1 sobre 12 de R$300, vai sobrar quanto? Vai sobrar 11 de 12, não é isso? Isso foi o que ela gastou. Isso daqui foi o que sobrou. Certo? Então, eu posso fazer direto aqui. Vai ficar vezes 30, né? Ou vezes 300. E aqui que vem as malandragens, né? Como a gente tem uma fração de um produto, o que eu posso fazer? Eu posso inverter isso daqui. E eu vou procurar a forma mais fácil de eu fazer. Estão vendo que seria mais ou menos isso aqui. Seria 11 vezes 300 dividido por 12. Aqui a gente vem para malandragem. Por quê? 300 é divisível por 2, não é isso? Que vai dar quanto? Vai dar 150. O 12 também é divisível por 2. E vai dar 6. E eu posso continuar. Ó. Dá para continuar? Dá. 150 é divisível por 2, que dá 75. E o 6 ainda é divisível por 2, que dá 3. Dá para continuar? Dá. Deixa eu ver aqui. 7 mais 5 dá 12, não é isso, Henrique? 7 mais 5, 12. O 12, ele é um múltiplo de quanto? Múltiplo de 3. Portanto, 75 também é múltiplo de 3. Então, vai dar 75 dividido para 3. Esse 7, né? Levo 1. Aqui vai ser 2, né? 25. Vai 6. Levo 1. Vai dar 5, 25.
E 3 dividido para 3 que dá 1. Olha aqui. Então a gente ficou com 11 vezes 25. Que vai dar quanto? Dá 25 e 25, não é isso? Ixi, bugou aqui, ó. Não disse? 275? 275. Exatamente. Ou seja, sobrou quanto, pessoas? R$275. Que foi o que o meu amigo Marcelo que acertou. Deixa eu ver. Se dividir 300 por 4, depois dividir o resultado por 3. Vocês têm que lembrar o seguinte, sempre que for fazer as coisas, tem que fazer o quê? O que eu faço em cima tem que ser feito embaixo, certo? Stephanie, como que de um dozeavo foi parar para para 11 onzeavos? Gostei da pergunta. Olha aqui, Stephanie. Deixa eu desenhar aqui. Imagina o seguinte, como se você tivesse pegado esse negócio daqui e ter dividido em 12 fatias, em 12 pedaços, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Puxa, certinho. Certo? Se eu pegar apenas um, certo? Se eu for pegar apenas um, ó, aqui. Esse daqui, ele representa o quê? Ele representa 11, ou uma parte de 12, não é isso? Sobraram quantas ainda? Sobraram 11 partes de 12. Tranquilo? Manda um salve aí, se deu certo. E eu ia perguntar para tu, Henrique, tem, como se diz... Tem mensagem dos patrocinadores? Ai, ai. Enquanto o pessoal responde aqui. Sim, não, aproveitar que tá nessa pausa, vou pedir uma coisa a vocês. Galera, tudo bem que vocês vão ver isso com o João Alex, mas eu peço a vocês, nesse final de semana... Nesse final de semana mesmo, revisem trigonometria, revisem lei dos senos e cossenos, revisem logaritmos e ângulos. É toda trigonometria. E ângulos. Né? Porque a gente vai precisar usar, entendeu? Quando a gente voltar, a gente já vai começar trabalhando vetores. E ângulos vai ser primordial para a gente trabalhar isso aí, ângulos notáveis, lei dos senos e cossenos, até porque a gente vai trabalhar com movimento circular. Então, revisem isso aí já para a gente adiantar. Era bom isso daí. Muito bom, você lembrou. E aí, pessoas? Encontre o número que 3 quintos... desse número seja 302. Vamos ver aí. Deixa essa pausa aí. Vou dar 2 minutinhos para vocês. Vocês me dizerem aí. Vocês conseguirem fazer. Eita. E as aulas começam segundo, né, César? As horas voltam segunda. Pra gente volta segunda, né? Ai, ai. Ai, ai. É a vida. Vai dar bom. Sinceramente, sei nem pra onde começar. Eita! Comece pelo começo. Ele está pedindo para você encontrar um número, ou seja, o inteiro dessa fração aí, entendeu? Ó, ele está me dizendo o seguinte.
503,5. Vamos ver. Ah. Ele tá querendo saber os 5, os 5 sobre 5, ou seja, o inteiro, que seria x, né, no caso. Sendo que ele tá me dizendo que 3 quintos desse número acaba sendo quanto? 3 quintos desse número é 302, certo? Até aí, todo mundo tá conseguindo acompanhar? Eita, danado. Tá com, já tá matou com a questão, já respondeu a questão aí. Já respondeu. A gente tá resolvendo por regra de 3 aqui, que é mais fácil. Certo. Beleza. Então vai ficar como? 3 quintos desse valor vai ser igual a quanto? Vai ser a 5 quintos de 3 de 320. Certo? Só lembrando que a gente tá multiplicando cruzado, viu, gente? Só para deixar claro. A gente multiplicou aqui, esse 3 quintos multiplicou por x, então montei aqui. Esse 5 quintos multipliquei por esse, por isso que está aqui. Certo? Aí esse número que está multiplicando... Ah, então um físico... E eu não estou com o papel de professor de matemática, eu vou falar. Ele passa para o outro lado... dividindo, não é isso? Sendo que quando ele passa dividindo, eu posso dizer o quê? Que esse número... ele vai passar multiplicando invertido, não é isso? Peraí, professor, como assim multiplicando invertido? Faz devagar, César, faz por etapas, faz devagar. Você tá ficando doido? Não, o que eu tô falando é o seguinte, ó. Vai ficar desse jeito aqui. 302 vezes 5, 5 sobre 5 vai ficar dividido por quanto? Por 3 quintos, certo? Isso. Sendo que a gente lembra o seguinte, eu tenho uma fração... em cima de outra fração. Então, eu posso fazer o seguinte, ó. Eu separo, né, 302 vezes 5 sobre 5, que é a fração de cima, e eu vou multiplicar pelo inverso da que está aqui embaixo. Se aqui é 3 quintos, eu posso fazer o quê? 5 terços. Tranquilo? E aqui, ó, morreu. Esse 5 eu posso simplificar com esse 5. E vai ficar quanto? 302 que multiplica 5. Isso dividido por 3. Tranquilo? Que eu vou seguir o intuito do pessoal do chat. Que vai dar 503,3. Certo? Dúvidas com isso daí, pessoas? Ficou certo aí, Stephanie? Tudo certo? Tranquilo, Alan? Anne Gabriele? Marcelo. Show de bola, meu amigo. Show de bola. Show de bola. Uma revisão dessa aí... Meu amigo, a revisão de trilhões... A revisão de trilhões, como fala o pessoal. Pronto, pessoal. Então, com isso, eu encerro minha participação por hoje. Eu acho que o Henrique também, né? É, isso aí, galera. 2 horas e meia de live, né? Amigo. É, vamos jantar. Que eu cheguei do trabalho, nem comi direito. Só peguei uma água e já vim pra cá. É isso aí. Lembrando, segunda-feira a gente vai continuar com essas sessões aí. Eu vou passar para as turmas que ainda não viram, vou passar transformação de unidades, aí fica todo mundo niveladinho, show de bola. E lembrando, revisem trigonometria, revisem ângulos notáveis, lei dos senos e cossenos. Revisem logaritmos, que a gente vai precisar. Belê, tranquilão.
Então é isso aí, gente. Isso aí. Então, deixar com o nosso anfitrião. Galera, foi um prazer, certo? Mais uma vez, dar aula para vocês. Sempre vai ser um prazer enorme. Eu estou à disposição de vocês, certo? Não 24 horas, mas eu estou à disposição de vocês. Vocês podem me aperrear meu juízo no direct do no meu Instagram, certo? E é isso, pessoal. Eu vou até deixar o direct aqui para vocês anotarem. Não, certo? E outra coisa, viu, César? Outra coisa que eu costumo dizer para os nossos alunos. Porque é o seguinte, se você vai para esses aulões aí, esses cursinhos de nome, você chega lá, primeiro você vai ser jogado numa sala com mais de 1.500 pessoas. O professor não sabe nem quem é você. Segundo, você não tem acesso a um cara desse. Aqui, meu amigo, você entra em contato com a gente, manda zap, a gente... Meu amigo, é só pro 100 que você tem isso aqui, filho. Não é outro canto, não. Exato, não tem outro canto, não, amigo. Galera, boa noite, bom descanso. A gente se vê segunda-feira, tá? Abraço. Tchau.